A gente só está dando uma adiantada para vocês pegarem um pouquinho do jeito. A gente trabalha um pouquinho agora. Aí no quinto ano, último trimestre do quinto ano, eu trabalho bastante, bastante não, mas eu trabalho um pouco vôlei, para quando vocês chegarem no sexto ano, com a professora Janaína lá na escola, aí sim vocês trabalharam o vôlei, mas já chegar com a Janaína já sabendo alguma coisa, tá? Essa é a intenção. Chamada aí, Arthur. Presente. Beatriz. Presente. Bernardo. Presente. Caetano. Presente. Era Márcio. Caio. Caio não, Clara. Presente. Daniela. Daniela. Emanuele. Tem que ver se o barulho aqui. Emanuele, Felipe. Felipe, Gabriel. Presente. Gabriela. Gabriela. Heitor. Heitor, Isabel. Presente. Joaquim Coralete. Joaquim Farias. Aqui. Caio chegou aí, né, Caio? Caio chegou, tô vendo ele eu ali. Eu tava lá buscando materiais. Ok. Quantas? Júlia Puertas, Júlia Garcia. Presentinho. Ok, Júlia Garcia. Marina. Marina. Presente. Miguel. Presente. Moisés. Moisés, Pedro. Pietra. Ok, Pedro. Pietra. Rafael. Presente. Thales. Ok. Thales não. Turma, em pé todo mundo, bora alongar. Em pé. Todo mundo, bora alongar. Turma, vocês me veem e me escutam? Eu não estou vendo ninguém mais no vídeo. Eu estou vendo. Ok, tá. Escutando também. Vocês estão com os vídeos abertos? Conseguem ver os colegas? Tá, agora eu estou vendo a Marina. Eu consigo, eu só consigo ver eu. O resto eu não tô vendo ninguém. Eu tô conseguindo ver todo mundo. Mas você tá com o vídeo aberto também, Caio? Tô. Ah, agora eu tô te vendo, agora sim. Professor! O meu vídeo vai melhorar agora? Agora eu tô vendo, agora eu tô te vendo. Tá, agora eu tô, agora voltou todo mundo. Bora, bora. Agora voltou todo mundo, bora lá. Obrigado a todos por desligar logo. Bora lá. Afasta a perna, vai na ponta do pé, mão direita no pé direito, mão esquerda no pé esquerdo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. As duas mãos no pé direito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos, Caio. 8, 9, 10. As duas mãos no pé esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só um pouquinho, deixa eu permitir aqui para o Caporalete chegar. Puxa a perna lá atrás. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puxa a ponta do pé lá na frente. Tocar no chão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, Caio. Braço lá em cima agora, vamos para membros superiores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cruza o braço lá na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos, Bernardo. 8, 9, 10. Troca o braço. 1, larga a bola um pouquinho, B. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá atrás. 1, 2, 3, 4. Em cima lá, ó, Arthur. Isso. Puxa o cotovelo contra a mão. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pescoço lá para o lado. Para finalizar, só falta a parte do pescoço para a gente alongar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá na frente. 1, 2, 3, 4, 5. Faz um pouquinho de peso com a mão. 6. 7, 8, 9, 10. Ok. Cuidado com a tua irmã com a sacola para ela não botar na cabeça, tá, Caio? Pode deixar ela brincar, só não deixa ela botar na cabeça, tá? Beleza, bora pro aquecimento, então. Primeiro, polichinelo. Prepara. 1, 2, 3 e já, bora. Polichinelo. Isso. Boa, turma. Bora lá. Aí. Faltam 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Respira. Respira fundo. Beleza. Próximo. Corrida no lugar, joelho alto. Mão bate no joelho. 1, 2, 3 e já. Bora. Isso, cara. Boa, Arthur. As outras câmeras eu não estou vendo de novo. Pode ser na internet aqui. Segue fazendo aí. Bora. Corrida no lugar, joelho alto. Segue. Vai, tá acabando o tempo. Faltam 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Ok. De todo mundo travou, exceto a sua. Só ficou normal e as outras estão todas travadas. Tô vendo só você e o Caio agora. Nossa, agora. Eu tô conseguindo entender. Ah, é, a câmera da Marina voltou. Eu acho que
De acordo com as pessoas vão falando, vai aparecendo a câmera. Beleza, bora lá. Bora lá, vamos continuar. Isso vai acontecer, é sinal da internet, né? Você já está acostumado. Bora. É, terceiro exercício de aquecimento. Corrida no lugar, calcanhar atrás. Um, dois, três e já, bora. Agora estou vendo o Miguel também. Boa, Oi, Miguel. Como fazer isso? Ah, lembrei. Corrida no lugar. Lembrou? Tá, beleza. Bora lá. Isso, Arthur. Boa, Marina. Boa, Rafa. Aí, Caio. Mas o Caio faz junto, ó lá. Tá pulando. 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Ok. Tá bom, turma? Pode tentar um pouquinho, tomar uma água, descansar. Exemplo, banheiro, pode... Eu bebi uma água porque eu só tô com sede, não cansaço, mas sim com sede. Sede? Isso, vai tomar. E amanhã quem quiser, inclusive eu. Muito bem, retornando aí, turma. Tá, agora é o seguinte, ó. Vocês aí. A gente vai fazer agora as sacolas, as bolas com a sacola, tá? Que é o que a gente vai usar no trabalho de vôlei hoje nosso, certo? Lembrando, ó, como é que eu encho a sacola? Em vez de assoprar, só faz ela assim pra cima e pra baixo, ó. Quando ela tiver mais ou menos no formato de cheia, pega as duas alças e faz o primeiro nó. Esse primeiro nó tem que ser bem forte, ó, que daí ela fica bem firme, bem lisa. Tá? Ela fica bem lisa. E aí depois dá mais um nó com as alças para fixar a posição. Beleza? Vocês vão fazer duas ou três sacolas dessas, porque ela vai esvaziando durante o exercício, para não ter que ficar desamarrando e amarrando de novo. Vocês já deixem prontas aí duas ou três sacolas. Eu vou fazer três aqui para mim. Tá? Não precisa estar muito cheia na hora que for fazer o nó, mas na hora de apertar, tem que apertar bem, que daí ela fica cheia, tá? Ó, aperta bem o primeiro nó, tá, Arthur? Ó, que eu tô fazendo. Primeiro nó, puxa bem, que daí ela fica um pouquinho cheia. E aí depois faz mais um outro nó. Vou fazer mais uma aqui. Então pra... Fazer mais uma. Para não perder tempo depois na hora da... Eu vou pegar a sacola e fazer mais um nó, ok? Mais dois nós, quer dizer. Isso. O primeiro é o que vai dar a pressão ali. É o que vai fazer ela ficar um pouquinho mais cheia. Turma, ela vai esvaziar, tá? Não se preocupem com isso. O importante é vocês conseguirem fazer as atividades. E o objetivo da atividade é vocês pegarem o movimento do toque e da manchete, que a gente usa no vôlei, tá? O objetivo é só pegar o movimento do toque e da manchete. Não é jogar alto nem não nada. Não pode ser com uma bola de vôlei? A bola de vôlei não, porque vocês vão fazer dentro de casa. E a intenção, Caio, é que a bola de vôlei, ela fica menos tempo no ar. A sacola fica mais tempo no ar, para prender o movimento, fica mais fácil. Vocês conseguem fazer mais vezes com a sacola, porque ela fica mais tempo no ar, do que com a bola de vôlei. Tá? A bola de vôlei, ela sobe e desce mais rápido que uma sacola de supermercado. Então bate agora, Marina, para não esvaziar. Deixa ela de cantinho aí para não esvaziar. Vai esvaziar a bola que fez.
Caio tá com as irmãs tudo lá de bom ver. Ô, prof. Ô, prof. Eu acho que também dá pra fazer com bola de papel, né? Porque a bola de papel também é leve. Ela não, mas ela não fica muito tempo no ar como a gente quer. Fala, Rafael. Que a minha não tinha ficado no bom e muito cheia. Tá. Tem que ver também se ela não tá furada, né, turma? Beleza, agora é o seguinte, ó. Pro aquecimento, pode deixar a sacola agora aí de lado, a bola de sacola um pouquinho de lado. Que a gente vai fazer o aquecimento com a bola normal, tá? É, a Marina, que está sem a bola normal, faz com a bola de sacola mesmo, tá, Marina? Turma, observa primeiro, tá? Olha aqui. Arthur, deixa um pouquinho a sacola agora. Depois você faz. Né? Vamos agilizar. Vamos agilizar. Não, deixa eu só pegar a bola. Eu já dei dois nós em três sacolas. Ou seja... Okay. Ótimo. Bora lá, então. Turma, o aquecimento, ó. Presta atenção lá, todo mundo. Vocês só vão, ó. Não estão olhando. Não estão olhando. Marina não está olhando. Bernardo também não. Eu não estou com a bola. A gente vai fazer... Ô, prof, eu não estou com a bola. Faça com a sacola. Faça com a sacola. Pode fazer com a sacola. Turma, aquecimento, ó. Vocês vão só lançar a bola para cima e pegar. Tem que ver se não tem nada em cima. Se o teto for muito baixo, faz sentado, assim como eu estou. O teto aqui da minha casa é meio baixo. Eu vou fazer sentado. Observa ainda. Observa, Arthur. Só um pouco, Arthur. Agora vamos parar a interrupção, senão a gente não anda com a aula. Ei, ó, cotovelos. Observa. Ei, observa primeiro. Turma. Olha para mim. Arthur não está me olhando. Ei, Arthur, presta atenção um pouquinho no movimento. Ó, cotovelos bem abertos, mais distante possível. Polegar e indicador próximos um do outro. Vocês vão lançar a bola, ficar com o braço estendido e pegar a bola lá em cima. Pegar a bola lá em cima. E voltar com o movimento e lançar a bola. Calma, não começa ainda. Calma. A bola tem que estar sempre na linha da cabeça, que na hora de dar o toque depois vocês vão ver que é melhor. Então o movimento é esse, ó. Pega lá em cima, joga, pega lá em cima, sempre na frente do rosto, cotovelos bem abertos. Bora, pode começar agora. Tem que observar primeiro. Bora, pode começar. Ô, pronto. Isso. Pode fazer deitado. Fala, Caio. Pode fazer deitado? Sentado. Deitado não dá. No máximo sentado. Ajoelhado ou sentado. Porque deitado, o movimento fica diferente. É isso aí, Arthur. Estava fazendo certo, segue lá. Esse é o movimento, viu? Por isso que tinha que observar. Cotovelo bem aberto, olha aí, ó. E pega a bola lá em cima. Boa, boa, Miguel. Isso aí, Rafa. Tenta não apertar muito a sacola, tá? Para não esvaziar. Eu tô vendo. Isso, Marina. Isso, Marina. Mais na frente do rosto. Marina, lá, não baixa do rosto, ó. Sempre na frente do rosto, ó. Ela não baixa lá no peito. E na hora do toque, vocês vão dar o toque do vôlei sempre em cima do rosto. Isso, Marina. Quem entra como Eduardo Marcandelli? Agora eu estou vendo aqui na câmera. É meu pai. Quem? Eduardo Marcandelli, tá. É meu pai. Ah, então, ok. Agora eu estava te vendo. Boa. Beleza. Turma, ok. Parou. Agora a gente pode já deixar a bola de lado, que a gente não vai usar mais, tá? A gente vai usar só a sacola agora. Abre espaço, um pouquinho de espaço só, não precisa de muito, tá? Na casa de vocês. Aí, ó, agora a mesma posição de braços que vocês estavam, vocês vão usar agora com a sacola e, ó, toque pra cima. Tá? Dando toque. Devagarinho, não precisa muito forte. A sacola vai ficar bastante tempo no ar, ó, pra vocês treinarem o toque da manchete. Sempre em cima da cabeça. Sempre em cima da cabeça, com as duas mãos.
toque do vôlei com as duas mãos. Não segura mais a bola, Rafael. Agora não segura mais a bola. Rebate a bola. Sempre rebatendo a bola. Agora não segura mais. Com a pontinha do dedo. Bora. As duas mãos, Bernardo. Toque, manchete. Isso, B. Sempre na linha da cabeça, turma. Na hora do vôlei, quando vocês forem jogar vôlei, o toque, vocês vão sempre na linha da cabeça. Pegue lá. Isso, Arthur. Vamos ver, boa. Isso, Bernardo. Tá ótimo, Arthur. Segue lá. Isso aí, Miguel. Boa. Cuidado para não quebrar nada aí, tá, Caio? Turma, depois, quando vocês puderem fazer isso no quintal, no pátio, vocês façam daí com a bola. Vocês já vão ter o movimento, como é que se faz. Vocês só utilizem outra bola. Ok, tá bom. Parou um pouquinho. Parou um pouquinho. Solta um pouquinho o braço. Descanso pro meu pescoço. Isso. Ó, agora solta um pouquinho o braço, por isso que a gente alongou o pescoço. Dá uma mexidinha no pescoço também. Tá? Isso. Solta o braço, que ficaram com o braço muito para cima, muito tempo. Beleza. Turma, agora é o seguinte, ó. Presta atenção lá. Eu vou fazer de costas para vocês aqui, eu quero ver se... Deixa eu tirar esse negócio, vamos ver se vai dar certo. Agora é o seguinte, ó. Agora vocês vão precisar de um pedacinho de parede. Vocês vão ficar bem próximo da parede, tá? Bem próximo da parede. Vocês vão dar o toque agora para frente em vez de para cima. Tá? Vocês vão dar o toque para frente. Aí, joga a bola de sacola para cima, dá o toque, pega de novo. Joga na parede, pega de novo. Dá o toque, pega de novo. Joga para cima, ó. Vocês vão jogar para cima, dá o toque em direção à parede. A parede só vai parar a sacola para vocês continuarem fazendo a aula. Pega a bola, joga para cima de novo, dá o toque em direção à parede. Ô, professor, acho que eu tenho uma bola lá no meu quarto. Eu posso ir lá pegar? Porque a sacola tá sendo bem difícil de eu fazer. Pode ser. A intenção era fazer com a sacola para ela dar mais tempo de vocês fazerem movimento, tá? A gente está treinando só o movimento, mas só cuidar para não quebrar nada em casa com a bola. Com as duas mãos, Arthur. Com as duas mãos, Arthur. É o toque. Toque do vôlei. Esse é o passe. Quando a gente dá o passe para alguém de toque, a gente tem que dar o toque para frente. Isso. Ô, Miguel. Miguel, joga para você e aí dá o toque, tá? Joga para cima e dá o toque em direção à janela. Professor, eu tô com muita saudade da aula assim presencial de educação física. É, eu também. Mas esse ano vai ficar difícil, né? Ainda bem que a gente ainda tem todo o quinto ano depois. Ó, Miguel, de novo, ó. Joga primeiro para cima e depois dá o toque para frente, tá? Joga para cima da tua cabeça e depois dá o toque para frente. Isso, boa, boa. Agora sim. Isso. Boa, Arthur, isso aí. Isso, Marina, tá cansada? Marina tá com uma cara de cansada. Ah, agora eu tô conseguindo ver o Joaquim Farias também, não tava vendo antes. Faz, Joaquim, quero ver. Faz que eu não estava te vendo antes, faz aí uma vez. Com as duas mãos. Joga para cima e dá o toque. Ok? Agora, ó, segura. Eu não vou fazer na parede, porque senão eu vou ficar de costas. Vocês acham que é ruim de mostrar, tá? Mas vocês vão fazer com a parede na frente. Tá? Agora vocês vão jogar para cima, dar um toque para cima e depois dar um toque para frente. Deixa eu pegar outra bola. A minha aqui já foi. Ó, joga, dá um toque para cima e um toque para frente. De novo, joga.
Dá um toque para cima, um toque para frente. Beleza? Joga, dá um toque para cima e dá um toque para frente. Bora. As duas mãos, Joaquim. Toque a gente dá no vôlei com as duas mãos. Com uma mão é cortada. A gente está trabalhando o toque. A Marina está morrendo. Mais um pouquinho, daqui a pouquinho a gente já descansa. Lança para cima, um toque para cima e um toque para frente. Já tô cansado. Isso, eu já ia dizer para descansar. Pode sentar um pouquinho aqui. Aí, turma, descansa um pouquinho agora. Pode parar, descansa um pouquinho agora, senta, toma uma água. Quem quiser ir ao banheiro, pode ir. Deixa eu aproveitar aqui e ver quem eu não dei a presença ainda, que está na aula. Pode descansar um pouquinho, relaxa o pescoço, ó, turma. Mexe um pouquinho o pescoço, ficaram trabalhando muito a parte ali do pescoço, né? Ficar olhando para cima. Mexe um pouquinho o pescoço. Já deitei na rede me balançar. Tá bom. Felipe, Felipe chegou depois da chamada. Presença aqui do Felipe. A Bia já estava, Arthur já estava. O Joaquim Caporaletti chegou depois da chamada também. Presença aqui para o Joaquim. Bernardo, Caetano, Marina, Isabel, Joaquim Farias, Gil Garcia, Rafa, Pedro, Miguel, Gabriel e Clara. Ok. Turma, seguinte, ó, a intenção de hoje, presta bem atenção, a intenção da aula de hoje é vocês pegarem o movimento do toque da manchete, tá? A gente fez toque antes do intervalo, depois do intervalo agora a gente vai fazer a manchete, ok? Então, assim, ó, a intenção da aula de hoje é trabalhar o movimento certinho, tá? Quando que vocês têm que usar o toque? Quando a bola estiver na linha da cabeça, tá? Na linha da cabeça alta, aí vocês vão usar o toque, sempre com as duas mãos, de preferência com a pontinha do dedo, para o toque sair bem feito, tá? Então, por isso que a gente está trabalhando hoje com a sacola. Por quê? Porque a sacola ela fica mais tempo no ar, tem como vocês entrarem embaixo da bola para dar o toque. Na hora do vôlei, quando vocês estiverem jogando vôlei, lá pelo sexto, quinto ano, vocês vão ter que chegar embaixo da bola para dar o toque. Tá? Então, a sacola, ela indo para cima e ficando mais tempo no ar, tem mais tempo de vocês chegarem embaixo para dar o toque, que nem aquele primeiro exercício que a gente fez com a bola normal e com a sacola. Vocês estavam fazendo o toque bem em cima da cabeça. Ok? Cotovelo para fora. Tá? A gente pode jogar a bola para cima de qualquer forma. A gente pode jogar a bola para cima assim. Mas aí não vai ser que nem no jogo de vôlei, né? No jogo de vôlei não pode jogar assim. Tem que jogar com o cotovelo para fora e a bola acima da cabeça. A intenção da aula de hoje é vocês pegarem o movimento. Depois, se vocês tiverem uma bola de vôlei, uma bola leve, em casa, em algum lugar que vocês não tenham o perigo de se machucar e nem de quebrar nada em casa, vocês façam esse mesmo exercício com a outra bola na rua, tá? Isso vai ser bom para vocês. O vôlei é o esporte mais difícil que tem para aprender, porque é o único que a bola não pode cair no chão, né? Ela tem que estar sempre no ar. Então, ele é o mais difícil de se aprender. Vocês começando agora no quarto ano, alguma coisinha. No quinto ano, lá no final, a gente trabalha um pouquinho mais. Vocês vão chegar no sexto ano já sabendo alguma coisa desse esporte que é o mais difícil de vocês aprenderem, certo? Hoje é só pegar movimento. Turma, então a gente vai agora para a manchete, tá? Já descansamos um pouquinho aí, dei 3, 5 minutos de descanso para vocês.
Agora a gente vai para a manchete, tá? Primeiro, posição de braço, vou mostrar para vocês aqui. Ó, posição de braço da manchete. Braços bem estendidos, bem esticados, tá? Braços bem esticados, ok? Vocês vão botar uma mão sobre a outra. Não vai entrelaçar os dedos. É uma mão em cima da outra. Tá? Uma mão em cima da outra. Isso, Joaquim. E depois, ó, junta os dois polegares. Depois de botar uma mão em cima da outra, junta os dois polegares. Vocês vão ficar com a mão assim, ó. Certo? Braço bem estendido para fazer a manchete. E a bola, ela bate no pulso, no antebraço. Ela não bate na mão, tá? Na hora da manchete. Ela bate no pulso, no antebraço. Vamos pegar a sacola lá, nossa bola de sacola, e ó, o exercício. Manchete para cima. Tá? Por isso que a gente está trabalhando com a sacola, ó. Ela fica mais tempo no ar, vocês conseguem chegar direitinho aonde vocês precisam chegar para rebater a manchete. Braço bem esticado. A bola bate lá onde a gente usa o relógio, no pulso. Bora, pode começar. Isso, Miguel. Vamos, Arthur. As duas mãos juntas, Arthur. Viu a posição de braço que o professor falou? Juntas. Arthur, para um pouquinho e olha. Ó, uma mão sobre a outra e junta os dois polegares. Isso. Uma mão sobre a outra. Uma mão sobre a outra e junta os dois polegares. Isso, Arthur. Boa. Isso, Rafa. Vamos, Marina. O que ela está fazendo? Caiu a sacola aí? Deixa ela baixar mais, Arthur. Isso, isso. Pega com o braço bem estendido, bem esticado. Estica mais o braço, Bernardo. Estica mais o braço, estende mais o braço. Isso, Miguel. Vamos, Caetano. Bora lá. Já descansou na rede, agora vamos. Junta as mãos, Caetano. As duas mãos juntas. Com a sacola dá mais tempo de a bola fica mais tempo no ar. Com a bola fica mais tempo no ar. A sacola fica mais tempo no ar. Tem que ser em pé, né, Marina? Tem que ser em pé. Sentada não dá. Vamos? Bora? Se esvaziar a bola, pega uma outra que já esteja pronta. Marina desligou a câmera para descansar. Que guria. Pior que eu não fui descansar. Eu continuei fazendo o negócio. Pelo quê? Estou brincando. Ah, segue fazendo. Isso, Marina. Faz bater mais no pulso. A bola não bate na mão, ela bate no pulso, no antebraço. Isso, Caetano, olha aí como é melhor. Junta mais as mãos, não separa as mãos, Caetano. Isso, junta as mãos. Viu como é melhor com a sacola? Boa, Miguel. Boa, Arthur. Ok? Turma, tá bom por hoje. Pode sentar um pouquinho. Tá, turma, é o seguinte, ó. Então, como eu falei, se vocês puderem ir treinando isso, vocês já sabem como é que é o movimento, tá? Do toque. Presta um... Bernardo, parou um pouquinho agora. Presta atenção aqui no professor, por favor. Então, vocês pegaram hoje o movimento do toque.
e o movimento da manchete, certo? Aí é o seguinte, quando vocês estiverem de bobeira em casa, quiser treinar um pouquinho, você já sabe o movimento como é que faz. Treina um pouquinho. É bom treinar, tá? É bom treinar. O vôlei é um esporte difícil de aprender. Tá? E olha só, a partir da semana que vem, a gente vai ter 7 ou 8 aulas mais, tá? 7 ou 8 semanas de aula e 7 ou 8 aulas de educação física. Então, é o seguinte, ó, a gente vai fazer uma retrospectiva dessas aulas pelo Meet que a gente fez aqui, tá? Quem quiser, e eu queria também sugestões de vocês, de aulas que vocês gostaram de ter feito, né, pelo Meet, para a aula que vem, para eu montar esse final de ano com umas atividades que vocês tenham gostado, tá? Então, quem quiser, tá, todas as nossas aulas estão gravadas lá no site da escola. Já deixa eu perguntar, Marina. Todas as aulas estão gravadas lá no site da escola. Quem não lembra de alguma aula, vai lá olhar a aula e lembra, ah, essa aula eu gostei de fazer. E traz a sugestão aqui para o professor Rodrigo para eu montar um final de ano que vocês, com atividades que vocês gostaram de ter feito aqui nessa época de pandemia, certo? Marina, pode perguntar. Tá. Então, mas vai ter 7 ou 8 aulas, assim, por dia? Não, 7 ou 8 semanas. Tá chegando o nosso ano, né? Estamos chegando a novembro. Eu ainda não entendi. Tipo, 7 ou 8 semanas. Temos 7 ou 8 semanas de aula. Ah, sete... tá. Eu tenho 3 várias. Isso. 7 semanas de aula. Então, a gente tem 7 de educação física, as últimas. Quero contar que vocês tenham. Tem um áudio aqui que tá muito barulho. Prof! Obrigado, tá? Só um pouquinho. Deixa eu só esclarecer ali, tá, Bê? Seguinte, a gente tem mais 7 aulas. Eu quero montar essas 7 aulas com coisas que vocês tenham gostado de fazer aqui nas videoaulas, tá? Então. Vocês assistem lá, quem quiser assistir. Não precisa assistir toda a aula. Só vai passando o vídeo para vocês verem, lembrarem que aula foi. Ah, essa aula foi das 5 Marias. E aí, ah, eu gostei de fazer. E anota lá daí. Ô, Caetano, tá brincando agora? Nós estamos em aula ainda, Caetano. Presta atenção aqui em mim. Entendeu, Marina? Só um pouquinho, Bê. Entendeu, Marina? Beleza. Então, Bernardo, pode falar. Fala de novo, teu áudio ficou cortado. A gente ainda tem o recreio, então temos 16 aulas ainda com você. Isso, tem o recreio, só que recreio são outras atividades, né? Lembra? São outras atividades, bem diferentes. Eu quero montar a educação física para vocês aqui. Com a ajuda de vocês, tá? Beleza, turma? Vou encerrando aqui nossa gravação. Obrigado pela participação de todos. Espero que tenham gostado. Tchau para vocês. Boa semana. Até semana que vem. Tchau, prof. Tchau. Valeu. Tchau.